de hoje é do Lenovo Vibe, que lá fora é conhecido apenas como Lenovo A7010. Esse cara aqui é o primeiro smartphone da Lenovo que chega ao Brasil. Ele chegou pelas mãos da Motorola. Ele é fabricado pela Motorola porque Lenovo é a dona da Motorola. Na caixa dele aqui você encontra a foto do dispositivo, a marca, algumas informações aqui, outras informações aqui, outras quase nenhumas informações aqui, mais aqui, e alguns detalhes dele, como algumas tecnologias, tamanho de tela, e que tem câmera frontal e traseira com certa resolução. Abrindo a caixa, a gente encontra aqui o dispositivo, uma pequena gaveta com os manuais de instruções, uma película, uma capa